tá vindo atrás da gente! Eu vou na frente e achar um lugar pra vocês ficarem em segurança. Tá bom, a gente vai continuar correndo. Ah, uma caverna? Isso é perfeito! Urk, Snake, virem à esquerda, rápido! Ufa, acho que estamos seguros. Vocês podem estar a salvo da lava, mas só que também estão presos. Sinto muito. Eu não posso levar todos em segurança com o Felpudo. Vou precisar da ajuda dos desejos. Aham, a ajuda dos desejos seria bom, eu acho. Tenham calma, pessoal. Para a árvore dos desejos, por favor. Não se preocupe com a gente, Vera. O tio Bartolby vai manter esses pés grandes entretidos. Não tenham medo, meus amigos peludos. Lava quente pode ser abrasadora ao toque, mas é perfeita se você tá afim de uma guloseima gostosa. Beleza, o primeiro sempre torra um pouquinho. Ah, tá bom. Talvez tenhamos que esperar essa lava esfriar um pouquinho. Enquanto isso, nós podemos... Deixa eu ver... O que nós temos aqui? Nós temos pedras. Mais algumas pedras ali e também... Eita, tem muita pedra nessa caverna. Ah, sei lá. Querem fazer algum tipo de artesanato? Esse é o espírito! Beleza, só um pouquinho de pedra aqui e... Pronto! Mandei ver! Igualzinho ao Rei Arco-Íris. Às vezes eu impressiono até a mim mesmo. Certo, meus amigos pés grandes, vamos ver o que criar. Ah, qual é? Não sejam tímidos. Afinal, essa é a primeira escultura de pedras de vocês. E lembrem-se que o tio Bartolby é quase um profissional. Bom, nada mal pra primeira tentativa. Um pouco rude, mas nem todos podem ser mestres artesãos como eu. Com um pouco de ajuda do tio Bartolby, vocês três terão um futuro incrível. Bartolby! Eu voltei pra tirar todos da montanha! Vera! Ah, pena que não podemos terminar nossas esculturas. Que coisa chata, poxa vida. Beleza, gente, a Vera tá aqui. Então vamos formar uma fila única ao longo daquela linha. Obrigado. Vou tirar vocês daí rapidinho. Hora do meu primeiro desejo. Zip Zap Zoo, eu escolho você. Acorde, Termo. Vê meu desejo conceder. Oi, Termo. Aquela lava é muito, muito quente. Você dá conta do calor? Certo. Vamos lá, Termo. Vamos nessa, pessoal! Vocês vão querer pegar essa onda!